Disso, a Majestade, a Senhora Teresa Cristina de Borbón, Duas Sicílias, Imperatriz do Brasil, de 1822 a 1889. Maria Isabel, não morro de doença, morro de dor e de desgosto. Sinto a ausência das minhas filhas e de meus netos. Não posso abençoar pela última vez o Brasil, terra linda. Não posso lá voltar. Imperatriz do Brasil, Teresa Cristina, após a família imperial ser banida do Brasil pelo exército brasileiro, sem nenhum motivo.